as salas de aula, o laboratório de robótica, de biologia e até mesmo os corredores na hora do intervalo estão ocupados pelos estudantes. Os alunos têm sempre muitas atividades aqui, já que essa é uma instituição de tempo integral para o ensino médio. Esse é o último ano de Esdras na escola. Ele gosta de muitas matérias tradicionais, mas os conteúdos diferenciados estão na ponta da língua. O protagonismo é muito importante porque quando a pessoa tem protagonismo, ele é um ser humano melhor. Então, meu objetivo é fazer minha faculdade, montar uma organização que cuide de animais carentes, para que eu possa ajudar de uma maneira que eu me sinta um protagonista de verdade. Pedro, que também está no terceiro ano do ensino médio, já sabe muito bem como vai aplicar os conhecimentos adquiridos na escola integral. Eu escolhi história, então tendo um ótimo professor de história, ele influencia bastante a minha escolha e os outros professores também influenciam, porque eles mostram como é contextos fora da escola também. Não é aquela metodologia tipo escola, é simplesmente vou ensinar isso, isso, não, ele forma um caráter também para o aluno. Os professores e coordenadores da Escola Doutor Pacífico da Luz, em Petrolina, no sertão de Pernambuco, acreditam que essa metodologia de ensino está contribuindo para alguns avanços, como é o caso do Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. Os dados do IDEB relativos ao ano passado mostram que Pernambuco e Amazonas foram os únicos estados no Brasil que superaram as metas propostas para 2015. De 3,6 passou para 3,9. O Programa de Educação Integral, eu acho que ele é um dos responsáveis, dos principais responsáveis pela elevação desse índice. E a gente procura desenvolver toda a metodologia na prática pedagógica do dia a dia, todos envolvidos na escola, desde o porteiro, a merendeira, os professores, a gestão. A gente trabalha com foco na dimensão interdimensional do ser humano. Todos os educadores, todos os elementos que estão dentro da escola, eles precisam desse tempo integral. Então, isso está fazendo diferencial. É a gente realmente, o aluno ter o tempo integral, o professor também ter esse tempo, porque é mais tempo com o aluno, é mais tempo para planejamento, é mais tempo para estudo. E justamente são esses tempos, eles sendo bem aproveitados, isso sim vai fazer a diferença na nossa escola. De acordo com esse doutor em educação, as notas do IDEB indicam avanços, mas outras estratégias precisam ser pensadas para melhorar a qualidade do ensino médio. O ensino médio, enquanto que ele não, junto com as políticas para a juventude, é para a juventude, não dialogar com as políticas educacionais, ele não vai conseguir fazer, que é o quê? Que eu acho que é o principal. Não é preparar o menino para a universidade, não é preparar o menino para o mercado de trabalho, mas de formar um cidadão para exercer a sua cidadania. O IDEB foi criado em 2007 pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira e é calculado a cada 2 anos. Ele analisa, através do Sistema de Avaliação da Educação Básica ou da Prova Brasil, o desempenho dos alunos na 4ª e 8ª séries do ensino fundamental e na 3ª série do ensino médio. Dados de evasão, fluxo e aprovação, que são obtidos no censo escolar, também entram no cálculo. Os resultados de cada escola ainda não foram divulgados, mas as expectativas são boas. A gente percebe desde 2007 uma grande evolução da nossa escola, né? A gente cresceu em 2011 de 3,21 para 2013 com 4,45, tendo uma média aí mais de 30% no crescimento desse IDEB. Em 2014 a gente ultrapassou aí para 4,69 e em 2015 a gente está aguardando agora os novos resultados e acreditamos, né? Como a gente tem uma taxa de aprovação boa na nossa escola, um fluxo, né, de evasão também excelente, então a gente está com uma boa expectativa aí de ter alcançado aí as nossas metas projetadas e esperadas aí pela nossa escola. São avanços muito pontuais, mas que já trazem algumas respostas. Olha, o aluno que permanece no ensino médio das 7 da manhã às 17 da tarde, em atividades diferenciadas, de manhã disciplinas química, física, matemática, história e português tradicionais,
E à tarde, ele desempenha atividades culturais, atividades de pesquisa, de iniciação científica. Ele tem um desenvolvimento das suas habilidades num conjunto mais amplo que resulta amanhã ou depois na hora que ele vai ser submetido a essa avaliação.